Fala, seus curiosos aqui do canal. Hoje eu vou falar sobre a rã flecha dourada. E por que desse nome? Porque os índios antigos usavam essa rã, passando as flechas do seu veneno para caçar animais, por ser esse o invertebrado mais venenoso do mundo, cara. Se você vê esse animal, fuja. Então, esse é um breve vídeo de iniciação. Se você gostou do canal, curta, compartilhe, se inscreva no canal, deixe seu comentário aí, pessoal. Agradeço muito.